Eu sei que é um vídeo sem fala, mas nesses momentos eu me pergunto: se é que eu nasci pra ser uma mukbanger? Porque, gente, eu tô empurrando. Tô empurrando porque eu não sei como as pessoas conseguem, tipo, comer mais de 2 salgados fritos. Olha o tamanho. Tá, não é muito grande. Eu acho que meu estômago. Sinceramente, me dá um pouco de agonia. Eu gosto de ver uma coisa mais real. Mas não é saudável. E pode ter certeza que quem faz isso, se força, vai ter problemas no futuro, entendeu? Eu me exercito fora dos vídeos. Eu não me forço a comer. Eu como saudável fora dos vídeos. Então, assim, podem ficar bravos comigo, mas eu sei que a minha saúde agradece. E nada daqui vai fora. Nada. Inclusive, essas duas eu comprei pro Renan. E essa aqui eu posso comer mais tarde. Não tem por que eu ficar, tipo, explodindo agora. Não tem por que. E eu não vou fazer isso. Só um recado. Não precisa comentar aqui. Ai, você tá fazendo errado. Não, eu tô priorizando a minha saúde. E você deveria lavar uma louça e parar de ser um chato. Tá? É isso. Era pra ser um ASMR sem falas, era. Deu certo. Se eu calar a boca completamente. Ai, enfim, é isso. Beijo. Fique com Deus. Obrigada.